Bom, pessoal, bom dia. Eu sou o Rafael Ribeiro, sou professor aqui do Instituto de Biologia na Unicamp e docente do Departamento de Biologia Vegetal. Então, hoje a gente dá início ao nosso ciclo de seminários do Instituto de Biologia Vegetal, tá bom? E esse seminário ele é organizado por todos os programas de pós-graduação do Instituto. Então, nós temos o programa de Biologia Animal, o programa de Biologia Vegetal, o programa de ecologia, de biologia funcional molecular, o programa de genética e biologia molecular e o programa de biologia celular e estrutural. E a nossa abertura hoje vai, como nossa convidada para abrir esse ciclo de palestras, nós temos a doutora Marisa Domingos. A Marisa, ela é pesquisadora no Instituto de Botânica, né? Eu soube recentemente que o Instituto de Botânica foi transformado, houve uma reestruturação e ele virou um Instituto de Pesquisas Ambientais. E a Marisa tem trabalhado há algum tempo com biomonitoramento da qualidade do ar e os seus efeitos em plantas, tanto em áreas urbanas como industriais. E ela vai contar um pouquinho para a gente sobre isso hoje. Bem-vinda, viu, Marisa? Obrigado por aceitar o convite. A palavra é toda sua. Então, Rafael, bom dia a todos. Agradeço imensamente o convite e a oportunidade de divulgar um pouquinho o que a gente faz, a linha de pesquisa que nós temos desenvolvido, como você disse anteriormente, Instituto de Botânica, agora Instituto de Pesquisas Ambientais, um instituto um pouquinho mais amplo em abrangência de pesquisa, né? Uma coisa muito nova. E a gente está aos poucos reestruturando. E para mim, agora, fiquei honrado de saber que eu estou iniciando esse ciclo de palestras. Ao mesmo tempo, é uma honra e uma responsabilidade. Espero que eu possa atender às expectativas aí, Rafael, tá? Então, o que eu preparei aqui, uma breve síntese, uma pincelada sobre esse assunto, tentando levar esse tema para o que nós temos feito aqui na nossa região, na região de São Paulo, que é amplamente muito impactada por poluentes, né? Então, acho que eu posso compartilhar a tela. Pode sim, por favor, Marisa. Vamos lá. Deixa eu abrir de novo a minha apresentação. Vamos lá. Agora sim, vamos ver. Todos veem? Agora sim, Marisa, você pode colocar isso. Então, eu vou lhe deixar com o nosso público e vou ficar aqui nos bastidores, tá bom? Tá ok, agradeço então. Então, como eu disse, o tema que eu propus para o seminário é a utilização, né, são as árvores tropicais e seu potencial para monitoramento de poluição em centros urbanos. Como o Rafael comentou, a gente tem levado a esse tema, principalmente nas regiões aqui de São Paulo, das regiões metropolitanas, tanto em São Paulo quanto na região de Campinas. Vou mostrar alguma coisa aí da região de vocês também. Só para iniciar, para alguns poucos conceitos, né? A ideia não é aprofundar nisso, mas é dar algumas ideias para vocês entenderem um pouquinho melhor o foco, né, das nossas pesquisas, né? Eu gosto de começar minha apresentação com essa figura, porque ela é muito completa no que diz respeito à poluição atmosférica, né? A gente tem uma complexidade, né, atmosférica que leva a uma série de efeitos, né, em diferentes matrizes, né? Então, primeiramente, a gente tem as fontes, né, de poluição, que a gente pode resumir aqui, destacar, né, a agricultura, os incêndios, a indústria, o transporte, né, a veicular, né, seriam as principais fontes de emissão de poluentes. Esses poluentes na atmosfera, eles sofrem uma série de transformações, são transportados também pelo vento. Sofrem transformações químicas com
com a ação, né, da energia solar e processos nas nuvens de uma maneira bastante complexa, isso daqui, né? Só isso daria um tema de seminário. E esses poluentes acabam sendo removidos da atmosfera, ou seja, depositados nas diferentes matrizes, né? Como mostra aqui a figura. Ou por deposição úmida, ou seja, através da chuva, no nosso caso, neblina, ou mesmo neve em outros países, né? E a deposição seca, que é a deposição de poeira, de partículas, né? As partículas enriquecidas em muitos elementos ou compostos tóxicos. E acabam sendo incorporados em vários níveis, né? Nos estuários, no solo, na água do solo, nos ecossistemas, na água, né? Nos corpos de água, podem afetar a água que nós bebemos e podem depositar sobre as florestas, afetando as florestas de uma maneira bastante abrangente, né? Nesse aspecto que eu vou centrar a minha apresentação aqui para vocês. Temos outros efeitos que não são exatamente em seres vivos, mas que acabam afetando as populações humanas. Então, só para definir, né, então, poluente atmosférico seria uma substância qualquer, entre aquelas que eu mencionei, passíveis de transporte aéreo, que se apresentem em concentrações suficientemente altas para causar algum efeito, seja nos materiais, seja nos vegetais, animais, incluindo o homem nessa categoria, né? Então, aqui, sintetizando, a gente tem uma série de poluentes que são considerados primários, são aqueles que são emitidos, né? E aqueles que são formados por vários processos atmosféricos, que são chamados os poluentes secundários. Entre eles, são os ácidos, né, nítrico, sulfúrico, os nitratos, os sulfatos, o ozônio, são todos que também causam efeitos nos seres vivos ou em materiais. Aqui, eu gosto dessa figura porque ela representa muito bem os impactos sobre a diversidade, sobre o ponto de vista evolutivo, né? Então, os organismos mais simples, como os líquens, por exemplo, nós vemos efeitos consideráveis em muitas espécies, né? Enquanto em organismos um pouco mais evoluídos, como os fungos, musgos, né? A gente vê efeitos em alguns grupos de espécies, evoluindo um pouco mais, chegando então nas árvores e nas plantas superiores, né? nas angiospermas, né? Os efeitos diretos em poucas espécies. Então, tem poucas espécies que são suscetíveis aos poluentes. Seguindo um pouco mais na escala evolutiva, chegando aos mamíferos, né? Incluindo o homem, a gente vê principalmente efeitos indiretos em poucas espécies. Então, quanto maior a escala evolutiva, mais processos de tolerância, de mecanismos de tolerância e de evitação de efeitos ocorrem nas espécies, né? Então, olhando para as árvores que estão aqui no meio do caminho, né? A gente vê na literatura relatos, muitos relatos como estes, né, de populações inteiras afetadas ou espécies suscetíveis com danos visíveis como esses, e inúmeros registros na literatura sobre efeitos nessas árvores nativas, principalmente nas regiões de clima temperado no hemisfério norte. Nessas regiões, esses estudos são muito mais antigos, né, do que nas regiões tropicais. Aqui é uma figura que é bastante interessante, né, uma síntese publicada recentemente, como um exemplo, né, de efeitos em processos ecossistêmicos, né. Aqui o foco dessa revisão é o ozônio, né, e ele tem duas figurinhas aqui, uma representando o ecossistema natural não poluído, e aqui representando, essa segunda figura, representando um ecossistema perturbado por
níveis aumentados de ozônio. Então, o ozônio aqui está representado por esse símbolozinho azul, né? Então, nessa figura a gente tem mais ozônio do que nessa. E aqui existe um equilíbrio entre os diferentes grupos, né? Entre os insetos, árvores, e essas interações são intermediadas pelos compostos orgânicos, pelos voláteis, e todo um processo equilibrado, né? Que garante polinização, que garante perpetuação das espécies, né, no ecossistema. Quando você acrescenta o ozônio num ecossistema como este, equilibrado, o que nós vemos é principalmente a degradação desses compostos orgânicos, os monoterpenos, os isoprenos, né, que são os voláteis, que fazem, na verdade, a comunicação entre os insetos e plantas, entre os animais que mediam polinização e uma série de processos ecossistêmicos. Consequentemente, a gente vê uma interrupção da comunicação planta-polinizadora, aqui representado nessa figurinha, né? por essas abelhinhas, né? Alterações foliares, vocês comparam essas duas folhas, né? Então você vê, elas são totalmente alteradas e ficam mais suscetíveis, por exemplo, ao ataque de herbívoros, né? Elas aumentam a produção de compostos fenólicos que atraem outros insetos, então toda essa interação inseto-planta é alterada. Consequentemente, a gente pode ter uma perda de biodiversidade, aqui representada na figura por fantasminhas cinzas, né? Perda tanto de insetos quanto de plantas, e uma simplificação, né, do ecossistema, mudanças na comunidade como um todo. Esse artigo também indica, novamente, mudanças, né, nas subterrâneas, né? Então, entre os efeitos principais que é mencionado na literatura, a diminuição da biomassa de raízes, das interações com micro-organismos, né? Perda de biomassa microbiana e, consequentemente, uma alteração da ciclagem de nutrientes, principalmente nitrogênio e carbono, aqui representado. Então, num ecossistema equilibrado, o carbono, principalmente armazenado, né, no sistema subterrâneo, né, no solo, e aqui existe uma perda para a atmosfera, assim como a ciclagem de nutrientes, aqui de nitrogênio, também totalmente afetada, justamente por os organismos decompositores e bactérias e micro-organismos que participam desses processos são afetados severamente também. Então, a gente vê efeitos tanto acima do solo quanto abaixo do solo. Mas o que acontece no Brasil, né? Então, a gente tem uma ocupação humana mais intensa na costa, aqui uma simples representação, que acaba levando a uma complexidade, né, e uma degradação, né, das florestas naturais, dos biomas, né, não só das florestas, de todos os biomas brasileiros, né, especialmente gerando inúmeras fontes de contaminação do ar, fontes de poluição, especialmente na nossa região aqui, né, a região sudeste, está entre as áreas mais afetadas, né, pelo uso e ocupação da terra e por poluentes. Então, o que resulta na nossa região? Primeiro, uma intensa fragmentação da floresta atlântica, falando aqui mais do estado de São Paulo e da região sudeste, né, e do Cerrado, das manchas de Cerrado. A gente vê mudanças climáticas, como vocês viram, assim, o ciclo do carbono é alterado, né? Consequentemente, a gente tem efeitos climáticos, a gente tem os poluentes. Esses três impactos em associação acabam as hipóteses, né, que nós estamos trabalhando aqui, levam a mudanças nas comunidades vegetais, terrestres e aquáticas. A gente pode ver respostas de aclimatação, aumento de tolerância de espécies nativas aos estressores ambientais. Podemos ver o desaparecimento de espécies nativas,
deterioração, perda de serviços ecossistêmicos. Todas essas hipóteses baseadas nesses estudos desenvolvidos nas regiões de clima temperado. Poucos resultados a gente ainda existem nas regiões tropicais. E aí a pergunta é simples, né? É simples que nós levantamos. Como podemos checar a veracidade dessas hipóteses? Consideramos que temos uma alta biodiversidade, o que não acontece nas florestas de clima temperado, por exemplo. Lá é muito mais simples de criar modelos baseados em poucas espécies dominantes. A gente aqui tem uma imensidade, uma grande diversidade de formas de vida, de espécies, de níveis de tolerância e níveis de respostas a esses estressores, né, ambientais. Então, uma das formas que nós temos lançado mão é justamente o biomonitoramento, né, utilizando plantas, e aqui nessa apresentação eu vou fechar principalmente em árvores tropicais, mas a gente tem uma infinidade de estudos com espécies mais padronizadas, né. Então, o que seria o biomonitoramento? Seria justamente usar essas alterações que nós vemos nos ecossistemas ou nas plantas, em qualquer nível, né, do subcelular à comunidade, para indicar ou caracterizar mudanças nas condições ambientais. Em vez de nós estudarmos todas as espécies, nós escolhemos algumas espécies que mostram reações aos poluentes e que a gente conhece, né, que a gente consegue medir para nos indicar até que ponto aquele ambiente está contaminado. Então, as plantas acabam revelando, né, as consequências da poluição do ar. E por que as plantas são boas? Né? Simplesmente porque elas estão elas têm uma interação direta, né, com a atmosfera, através da fotossíntese, das trocas gasosas. Então, elas estão em contato direto com poluentes gasosos, que são absorvidos pelos estômatos, ao mesmo tempo, né, durante as trocas gasosas, e também ela está em total contato com o solo contaminado, considerando que os poluentes também são depositados no solo. Então, realmente, as plantas têm essa capacidade. Então, uma planta ideal, né, é aquela que mostra dois modelos em relação ao aumento da concentração de poluentes. Ou uma intensa capacidade de acumular o poluente, então, rapidamente ela acumula, e o efeito é a acumulação, né, nos tecidos foliares ou nas raízes, né, ou uma resposta linear indicadora. Né? Quanto maior o poluente, maior o efeito. Então, plantas que tenham essas respostas são mais interessantes para o biomonitoramento. Então, como funciona? Né? Então, o poluente ele só age quando ele é absorvido e entra na célula. Então, a ação ocorre na célula. Né? E a gente vê imediatamente uma reação, ou seja, as plantas têm naturalmente mecanismos de defesa, né, que variam, né, cuja intensidade varia entre as espécies. Passado a capacidade de defender, a gente vai ver a manifestação do efeito, que é o que nos interessa, né, no biomonitoramento, que pode ser em diferentes níveis, né. Então, a gente vê assim, que o nível de tolerância de uma planta acaba modulando a intensidade e a manifestação do dano que nos interessa para o biomonitoramento. E, consequentemente, entre a absorção, a ação na célula e a manifestação, a gente sempre tem um tempo, né? um delta T, né? um intervalo de tempo que varia conforme o nível de sensibilidade dessas plantas ao poluente. Né? Então, a gente parte desse princípio, né, da projeção nos diferentes níveis de organização biológica, e também podemos buscar respostas bioindicadoras
em qualquer um desses níveis, depende do nível de tolerância e da espécie que nós estamos trabalhando e do objetivo do biomonitoramento, né? Então, aqui, sintetizando, eu gosto muito dessa. É uma definição antiga, mas é baseada nessas respostas em diferentes níveis de organização, né? A gente, com base nisso, a gente pode classificar os tipos de plantas bioindicadoras e, consequentemente, escolher aquelas mais aptas para o objetivo do estudo que proposto, né? Então, nós jogando em cima dessa tabelinha, nessa síntese, né? Nós temos as plantas que são biossensoras, são aquelas que mostram alguma reação ultraestrutural, fisiológica, bioquímica, molecular ou gênica, que precisa ser medida. A gente não enxerga essa alteração a não ser fazendo uma medida na planta. Temos as plantas bioacumuladoras, são aquelas mais tolerantes e que acumulam os poluentes. Também precisamos fazer essa medida para saber até que ponto ela, até que nível de acúmulo ela alcança. Temos as bioindicadoras, que são as mais sensíveis, então elas mostram sintomas visíveis e são aquelas que têm o menor intervalo de resposta entre a ação e a manifestação. E, finalmente, todas as indicadoras ecológicas, né? Porque a planta bioindicadora não precisa ser necessariamente um organismo ou uma espécie. Ela pode ser uma comunidade, por exemplo, e aí nós vamos atrás de respostas mais em nível de ecossistema, como alteração de ciclo de vida, alterações fitossociológicas ou mesmo em nível de paisagem. Só mais dois conceitozinhos básicos para vocês entenderem o desenrolar na segunda parte da minha apresentação, né? A gente pode ter plantas bioindicadoras ativas, ou seja, você produz essas plantas no laboratório, numa casa de vegetação, e de uma maneira um pouco mais padronizada, e introduz essas plantas no ambiente em monitoramento, deixa lá um tempo, e depois mede a resposta. Ou então nós podemos escolher, né, no ambiente natural, algumas espécies que já existem e que possam ser bioindicadores. Então, esses autores chamam de bioindicadoras passivas, né? Já existem lá e vamos em busca de alguma alteração que ela nos mostra numa região perturbada por poluentes. Só um exemplo, né, clássico de planta bioindicadora padronizada e ativa, né? Então a gente produz, é a Nicotiana tabacum, o tabacum, essa variedade super sensível ao ozônio, que 2, 3 dias depois que você coloca no ambiente com ozônio, ela já mostra sintomas visíveis como esses. Então o que a gente mede é a intensidade de dano sobre, né, de necrose sobre a folha. Existe um protocolo muito bem padronizado e a gente tem usado muito, funciona muito bem, na nossa região, especialmente em regiões com clima menos, impactante, né? Aí, agora, a pergunta que a gente sempre tem feito é se essas plantas padronizadas, que são padronizadas mais, né, ou são plantas agrícolas das regiões do hemisfério norte, funcionam bem para as nossas regiões, né? Então, lembrando daquele modelinho, né, a gente pode imaginar que uma planta como essa, num clima não adaptado, num clima muito diferente daquele que ela está adaptada, ela pode sofrer um estresse adicional por variações climáticas, né? Fazendo com que os mecanismos de defesa, sejam mais intensos, né, do que seria esperado, de forma que a gente teria um efeito modulador mais amplo, né, mais intenso, e uma resposta ou menos intensa ou mais demorada. Então, do ponto de vista de biomonitoramento, isso não seria interessante. E realmente a gente viu isso, por exemplo, na região de Campinas, aí de vocês, né, onde o clima é muito sazonal, quando nós utilizamos essa planta aí nessa região,
ela não responde tão bem quanto nós utilizamos na Serra do Mar, onde tem alta umidade e ausência de sazonalidade climática, né? Então, a gente viu isso com muita clareza com essa planta. Então, a gente tem buscado plantas tropicais, busca de árvores bioindicadoras tropicais. Então, vou dar alguns exemplos de como a gente tem trabalhado com essas plantas. Por exemplo, árvores como acumuladoras, a gente tem buscado árvores como acumuladoras de elementos tóxicos. Aqui foi um estudo que a gente desenvolveu na região de Cubatão, aqui a cidade de Cubatão, né? O polo industrial de Cubatão aqui encravado na Serra do Mar, né? E dentro aqui, particularmente, a indústria petroquímica, né? Da Petrobras, né? E eles mudaram o sistema de produção de energia e vapor para de queima de combustível de óleo, né? Em caldeiras para uma termoelétrica movida a gás natural. Então, teoricamente, haveria uma mudança não só do perfil de contaminação do ar, como uma melhoria da qualidade do ar, porque a queima de gás natural é mais limpa do que a queima de óleo combustível. Então, nós fizemos um trabalho de biomonitoramento usando duas árvores, né? Uma variedade de goiaba e a tibuquina pulcra, que é uma nacá da serra, que é natural dessa região, né? Ela é nativa dessa região. E o nosso foco foi a floresta que estava aqui nas proximidades, nas encostas mais próximas, né, ao polo industrial aqui, à indústria petroquímica. Né? Porque o vento predominante vem do mar, né, nessa direção, e leva os poluentes para a serra, para as encostas mais expostas. Então, fizemos um trabalho nessa região, começando antes e durante e depois da instalação dessa termoelétrica aqui. E colocamos as plantas, né, em vasos, né, nesses pontos, na Serra do Mar, tanto na Serra do Mar quanto na região mais urbana. E o que nós vimos, né, é que ambas as espécies, elas são... mostraram muito bem o perfil, né, de mudança de contaminação do ar naquela região, né, principalmente para metais pesados que são emitidos, né, pela queima de combustível. A gente conseguiu ver uma mudança do perfil tanto com goiaba quanto com tibuquina pulcra. Né, e a gente, esse fator de enriquecimento foi... baseado foi um fator calculado com base numa região controle. A gente instalou câmaras de ar filtrado na região, então era esse nosso ponto de referência. Então, nós vimos que ambas funcionaram bem, porém, a goiaba foi melhor do que a tibuquina, né, para muitos dos elementos, vocês viram como o fator de enriquecimento aumentou bem mais do que a tibuquina, porque o basal, né, o acúmulo basal de tibuquina é maior, é uma planta que gosta de metais naturalmente, então o nosso nível basal era mais alto, consequentemente o fator de enriquecimento também não foi tão bom quanto as arvoretas aqui, quanto o resultado obtido com as plantas com as goiabeiras, né? Então, do ponto de vista de biomonitoramento, a goiaba seria mais apropriada para essa finalidade de acúmulo de elementos, especialmente metais pesados. Outro estudo que nós desenvolvemos aí foi na região de vocês, né, na região metropolitana de Campinas, também associada a refinaria de petróleo, aí, né, a Replan, da Petrobras. Cliquei errado. Só um minuto, vou voltar aqui. Dentro da região, nós escolhemos uma área específica, né,
tendo como centro a Replan, numa área, um círculo num raio de 10 quilômetros, né? Então, aqui vocês veem melhor a Replan aqui no centro do nosso círculo. E nesse círculo, nós tínhamos como foco alguns fragmentos florestais, né? Distribuídos aqui em diferentes locais. A direção predominante dessa região é nessa direção, sentido noroeste, né? Então, supostamente, os fragmentos dessa região estariam mais impactados do que, por exemplo, a Mata de Santa Genebra, aqui mais ao sul desse círculo, né? Então, nós temos, além da Petrobras, esse foi um fator de confusão, nós temos inúmeras fontes, né? A agricultura, a emissão veicular, nós temos diferentes estradas, áreas urbanas, isso atrapalhou um pouco a nossa análise, né? A interpretação não foi tão clara, o efeito do polo industrial de Paulínia, justamente por conta dessa diversidade de fontes. Mas o que nós tínhamos, né, adotamos 5 fragmentos florestais, como estão indicados aqui, em Holambra, Paulínia, Campinas, né, Santa Genebra, Cosmópolis, né, e Americana, foram 5 fragmentos. Nós não sabíamos quais espécies utilizar, então fizemos um levantamento fitossociológico com base em transectos, um estudo expedito em 2 pontos de cada fragmento. Fomos lá, coletamos, foi um trabalho árduo, porque as florestas são muito impactadas, elas são o extrato arbóreo, muitas herbáceas, muitas trepadeiras, muitos bambus, né, muitas invasoras, né, na floresta. Vimos quais eram as espécies mais comuns, e entre as espécies mais comuns, nós escolhemos 3, que eram o Astrônio graveolens, o Croton floribundus e a Piptadena gonoacanta. Por que elas ocorriam em todos os fragmentos e por que, assim, com base no fator de acumulação de nitrogênio, que é um poluente predominante nessa região, né? Os compostos de nitrogênio, nós acabamos trabalhando com essas 3 espécies, né? E o que nós vimos, né? Por exemplo, o trabalho da Bárbara, que inclusive já trabalhou com o Rafael, né? Fez o pós-doutorado com o Rafael, com cana-de-açúcar, né? Impacto de ozônio. Ela encontrou danos, né, nessas espécies que são tipicamente associados ao ozônio. Por exemplo, em Astrônio graveolens, essas manchas, essas pontuações escuras entre as nervuras são tipicamente induzidas por ozônio. Ela viu isso também nas piptadênias, né? Mas não viu com frequência no Croton, por exemplo. Então, entre as 3 espécies, o Croton parece ser mais tolerante ao ozônio do que essas duas, do que a Astrônio e a piptadênia. Nós fizemos também, buscamos ver quais das 3 espécies, né, acumulariam mais elementos tóxicos, e o que nós vimos é que o Croton, aqui representado por símbolozinhos azuis nessa PCA, são as espécies que mais acumulam elementos tóxicos, principalmente metais, e o Astrônio é o que menos acumula, né? Porém, nós vimos que o Astrônio, por ter menor capacidade basal de acúmulo, ele consegue discriminar melhor as fontes de contaminação por elementos tóxicos do que o próprio Croton. Então, uma planta que acumula menos naturalmente, ela é melhor indicadora do nível de contaminação por esses elementos tóxicos, né? Outro estudo que foi feito aqui por outro grupo, né, de pesquisadores aqui nos parques urbanos, né, da cidade de São Paulo, né, foi o desenvolvido pelo grupo da Faculdade de Medicina da USP, liderado pelo professor Paulo Saldivia, acho que todos conhecem, né? Ele usou as próprias florestas urbanas como indicadoras
de metais pesados. No caso, ele não focou em espécies, né? Ele simplesmente fez um levantamento do acúmulo de metais pesados nas cascas das árvores presentes nessas florestas urbanas, nos parques, né, urbanos aqui na nossa região. Então, o estudo foi feito no Parque da Luz, no Parque do Trianon, na Aclimação, Parque da Previdência, no Parque do Ibirapuera, todos eles ou têm fragmentos florestais nativos ou têm bosques implantados, como é o caso do Ibirapuera. Provavelmente vocês todos já estiveram em algum momento aqui num desses parques. E eles foram em busca, fizeram um levantamento, né, do acúmulo de metais nas cascas das árvores presentes, né, nesses parques. Eles têm resultados muito... têm muitos resultados, e aqui eu trouxe só para exemplificar que as cascas das árvores, independentemente da espécie, também são ótimas bioindicadoras, né? Por exemplo, aqui é o Parque da Previdência e o Parque do Ibirapuera, dois parques contrastantes, esse mais urbano, esse mais periférico, né? Em relação ao acúmulo de bário, de cobalto, de cromo e de cobre. Então, pela diferenciação de cor, a gente já percebe que para alguns elementos, o acúmulo é maior num determinado parque e para outros elementos é maior em outro parque. Então, as cascas, em conclusão, eles concluíram que as cascas das árvores podem ser indicadores de fontes de contaminação nesses parques, beneficiando, então, as populações que vivem no entorno, né, como vocês podem ver aqui nessas fotos, né? Então, foi um trabalho bastante interessante, não focando em espécies tão específicas, né? Outro trabalho que nós temos feito, já fizemos mais recentemente, buscando também na região, buscando focar nos fragmentos urbanos, né, de floresta atlântica aqui na região metropolitana de São Paulo. Esse a gente submeteu, é um capítulo que está em vias de ser publicado no Manual Técnico Brasileiro de Arborização Urbana. É um livro, né, um manual proposto para dar dicas práticas, né, de como fazer a arborização urbana, considerando que nós temos a poluição atmosférica que podem afetar e que podem diminuir a eficiência, né, da arborização em centros altamente populosos, né? Então, nós escrevemos esse capítulo, que tentando fazer algumas recomendações de espécies arbóreas capazes de reter a poluição atmosférica, né? E o nosso foco nesse estudo foram as folhas. Então, olhando para essa imagem aérea, né, da região metropolitana de São Paulo, nós fizemos dois níveis de estudo, né? O fragmento urbano, né, no parque das fontes do Ipiranga, Parque Estadual das Fontes do Ipiranga, onde exatamente o Instituto de Botânica está, anteriormente o Instituto de Botânica, onde eu trabalho, onde estou sediada, né? Então tem a maior mancha urbana de floresta, e também trabalhamos aqui com uma área menos urbanizada, que é na borda do Planalto, na reserva de Paranapiacaba, numa área de Mata Atlântica. É um parque estadual, né? É um parque municipal de Paranapiacaba, né? E fizemos também alguns estudos em fragmentos menores, né? Como o Parque do Carmo, o Parque Trianon, o Parque Alfredo Volpi, né? São parques menores, né? Mas também todos em área urbana. Então, nesse estudo, particularmente,
que nós desenvolvemos aqui nesta floresta e nesta floresta mais maior, né, nós escolhemos as espécies mais comuns, né, que mais ocorrem nessa região, então são essas espécies, né, e nós medimos a concentração de poluentes, de metais pesados nas folhas, e também medimos algumas características morfoanatômicas. Entre as características morfoanatômicas que nós incluímos foi a medida da área foliar, a medida da densidade foliar, que é a razão entre a biomassa e a área multiplicada pela espessura da folha, né? E uma medida de área foliar específica, que é nada mais é do que a biomassa dividida pela área foliar. Por quê? Porque a gente pode supor que os metais pesados, né, estão incorporados no material particulado que se deposita sobre a folha, né? Então, a morfologia da folha, a gente partiu do princípio que a morfologia da folha é um parâmetro importante a ser considerado para saber se a planta é uma boa bioacumuladora de metais contidos no material particulado ou não. Então, nós fizemos, e em seguida fizemos uma correlação entre a concentração desses elementos e também de hidrocarbonetos policíclicos aromáticos, que são compostos orgânicos altamente tóxicos, né, e incorporados ao material particulado. E o que nós vimos nós encontramos correlações negativas altamente significativas entre o nível desses elementos ou desses compostos e a densidade foliar. Então, quanto maior a densidade foliar, menor é a capacidade de acúmulo. Então, a gente, se fôssemos indicar espécies para biomonitoramento e para retenção de poluentes, né, ou até para remediação, né, diminuição da contaminação em um ambiente urbano, nós devemos buscar espécies com menor densidade foliar, para que elas sejam mais eficientes. E, curiosamente, nós entre essas espécies todas, né, nós verificamos que as espécies mais eficientes para capazes, né, de reter a poluição atmosférica, os metais pesados, seriam a Aguária macrófila, a Psicótria suterella e a Ocotia paranapia cabensis, que são espécies consideradas não pioneiras, com crescimento mais lentos, e são espécies com a presença de cera epicoticular, né? São essas três espécies aqui, né? Vocês veem aqui uma imagem de microscopia eletrônica da superfície foliar. Essas três espécies, elas têm uma presença marcante, né, de ceras, e não possuem muitos tricomas, que teoricamente facilitariam a retenção do material particular. Então, é mais importante a espécie ter uma camada de ceras mais evidente do que ter tricomas para reter o material particular. Então, a gente tem caminhado nessa direção, buscado espécies que possam tanto ser bioindicadoras como possam ser tolerantes para a utilização e arborização urbana e possam, quem sabe, ajudar a limpar a atmosfera, né? Então, a gente tem muita coisa para fazer ainda, e essa técnica, né, são técnicas que podem ser aplicadas também voltadas à agricultura. Então, a gente pode olhar também do ponto de vista de produtividade agrícola. As plantas bioindicadoras, elas existem espécies capazes de indicar nível de ozônio que possam causar um efeito ou uma perda de produtividade, por exemplo, né?
que isso é de extrema relevância para uma região agrícola como é a região de Campinas, por exemplo. Quais seriam as variedades, quais seriam as cultivares mais resistentes aos poluentes? Então, são técnicas passivas de serem aplicadas também na agricultura, e é isso que a gente vai fazer futuramente, né, Rafael, nesse projeto que a gente acabou de submeter para a FAPESP, tentando focar na cana-de-açúcar e em variedades de café que sejam mais passíveis, né, de tolerância, possam tolerar melhor a presença de ozônio, por exemplo, na região aí de Campinas, né? A região core, né, da produção agrícola de cana-de-açúcar e café no estado de São Paulo. Então, era isso que eu tinha a colocar, uma breve síntese, né, do que a gente tem feito, e eu fico aí disponível para tirar dúvidas ou responder a questões. Muito obrigada pela atenção. Obrigado, viu, Marisa? Foi muito bom, uma apresentação muito boa. A gente tem algumas... Você está me escutando, né? Estou escutando, eu descompartilhei, né? Vocês estão me vendo. Ótimo, é isso mesmo. A gente tem algumas questões aqui que apareceram no YouTube. Eu vou começar selecionando, e ela vai aparecer aqui na nossa tela, tá bom? Então, okay. A primeira é a da Kathleen, mas envolve queimada. Então, talvez, se a Kathleen me permite, eu posso fazer uma complementação. Ao invés de falar do efeito da queimada no metabolismo, talvez seja interessante, um ponto assim, que chama atenção, o que representa a queimada em termos de poluição atmosférica? Sim. As queimadas, basicamente, elas geram material particulado. Primeira coisa que acontece, assim, é a quantidade de material particulado enriquecido de compostos orgânicos e de compostos ou de elementos tóxicos que, em algum momento, vão se depositar ou no pulmão da gente, né? Ou nas culturas agrícolas ou nas florestas. Esse é o primeiro impacto. Outro impacto são os gases, né? Que são também emitidos, como o CO2 e outros compostos precursores de ozônio. Então, as queimadas geram poluição e geram, consequentemente, mudanças climáticas, aquecimento, porque muda, né, as partículas em suspensão, o ozônio formado, os óxidos de nitrogênio emitidos também nas queimadas, eles todos são causadores de mudanças climáticas. Eles vêm a causar os mesmos impactos fisiológicos, metabólicos, que a gente vê em estudos de poluição atmosférica. Então, alterações da fotossíntese, alterações do metabolismo secundário de plantas, do metabolismo primário de plantas, e também aumento respostas de tolerância aos poluentes. Então, são os mesmos tipos de respostas podem ser vistos também em consequência das queimadas, né, que seriam em consequência desses poluentes que acabam sendo emitidos pelas queimadas. E sem considerar os efeitos na saúde humana, né, que são os efeitos mais agudos, né, e são efeitos agudos, né, porque as queimadas geram grandes concentrações de poluentes de uma maneira pontual, mas de uma maneira bem intensa. Legal. Tem uma questão agora da Gabriela, Marisa, sobre a questão das árvores serem frutíferas ou não para o biomonitoramento. Se elas são melhores? Olha, isso independe. O que vale, geralmente a gente usa a espécie antes da floração e frutificação, né, no nível ainda vegetativo. E o que importa mais é a capacidade que ela tem de crescer, de interagir com a poluição, né?
e de nível de tolerância. A morfologia foliar também, como eu mostrei, é mais importante. E por que a gente acaba procurando uma planta agrícola, né, uma planta frutífera, em detrimento de uma planta nativa? É por uma simples questão de facilidade de encontrar mudas, né? De a gente encontrar a produção de plantas nativas, né? Geralmente ela é mais restrita, elas são o foco, né, da produção dos viveiros é para recuperação de áreas, é para recomposição de florestas. Às vezes a gente não encontra mudas com a qualidade necessária para esse tipo de estudo. E as plantas agrícolas, ao contrário, né? Então a gente é capaz de comprar, por exemplo, a Psidium guajava, né? A goiaba paluma, né? É uma variedade que a gente encontra, né? Porque é uma variedade que importa do ponto de vista agrícola, do ponto de vista agronômico, né? E além disso, elas têm uma menor variabilidade genética, né? Porque é uma variedade mais específica, ela é uma cultivar já geneticamente selecionada, então menor variabilidade genética, menor, mais fácil a gente ver o efeito e analisar o potencial de resposta bioindicadora. Quanto menos variável a resposta, geneticamente falando, melhor. A gente consegue trabalhar melhor com a planta como bioindicador. Legal. Marisa, tem uma questão agora que trata de fenologia também, bioindicação. No período de floração, as plantas podem também ser consideradas como... Sim, isso é bem lembrado, né? A gente tem alguns bioensaios que são baseados em floração, né? Em processo, em meiose, né? Na formação do grão de pólen, por exemplo, né? Então, a gente tem, por exemplo, o bioensaio de micronúcleos, que é feito com uma tradescância, que é uma planta herbácea. A gente tem muito... uma planta ornamental, uma planta herbácea, parece uma barquinha roxa com as florzinhas rosa. Justamente as flores são o foco do biomonitoramento, porque na fase de formação de micronúcleos, ela fica suscetível a mutações. Então, a gente pode usar os botões florais para o biomonitoramento de impacto genético, né, da poluição. Outro teste que também é usado é com a floração de árvores adultas, né, em floração, né, como a análise da frequência de má formação de pólens, por exemplo. Né, então, você pode medir isso e correlacionar com o nível de poluição. Então, em alguns momentos, a floração ela é útil para o biomonitoramento. Isso tá mais ou menos vem ao encontro da pergunta da Bettina, que falou que ela comenta sobre as mutações. Espécies de poluentes químicos, como herbicidas, podem sofrer mutações ou ter algumas consequências. Sim, as moléculas-alvos, né, principais são as proteínas, né, os lipídios e os ácidos nucleicos. Né? Então, em algumas fases, né, da meiose, da mitose, o DNA fica mais, os cromossomos ficam mais suscetíveis, né, e esses bioensaios, eles são baseados nisso, né, justamente nisso, né, e é por isso que a gente fez um trabalho em colaboração com o pessoal da Faculdade de Medicina, né, porque a Faculdade de Medicina, o pessoal do professor Saldiva, por exemplo, eles sabem, né, que poluição em área urbana causa câncer de pulmão, causa mutações, né? Mas para que eles identifiquem isso, né, associem um aumento da incidência de câncer de pulmão, por exemplo, na cidade de São Paulo, com poluição, eles precisam pegar o doente que já manifestou
o câncer, ou que já morreu, ou que já teve um problema sério associado a doenças respiratórias por poluição. Então, eles estão sempre em busca de um bioindicador precoce, que indique antes que a população tenha um problema dessa natureza, que eles consigam ver um efeito epidemiológico dessa natureza. Né? Então, eles têm buscado plantas como bioindicadores, e essas pradescâncias, por exemplo, foram eles que introduziram, né? Porque elas são marcadores genéticos, né? E câncer, a consequência vem, né, de mutações, né? Então, são bem interessantes. Legal. É, tem a próxima pergunta do Israel, Maísa. De quantificação já geralmente para mensurar o acúmulo de poluentes já? As plantas biosensoras são aquelas que mostram sintomas visíveis, e aí tudo facilita. Ou ela tem uma mudança de crescimento, ela reduz crescimento, ou ela mostra um dano visível sobre a folha, e aí a gente não precisa fazer grandes procedimentos, né, ou procedimentos mais invasivos para ter essa medida. Agora, uma planta acumuladora, né, ela não mostra visivelmente, então a gente tem que fazer geralmente a gente usa para acúmulo de metais, né, a gente pega a folha, seca a folha, faz a moagem dessa folha, digere essa folha como se fosse fazer uma análise de nutrientes, né, normal, né, e quantifica a concentração no extrato foliar dos elementos, ou por espectrofotômetro de absorção atômica, ou por ICP, né, ou por... tem várias técnicas analíticas, né, então a gente tem sempre fazer um extrato foliar, acidificar, né, eliminar a matéria orgânica, sobra só o extrato, e a gente mede como se medisse nitrogênio, fósforo, potássio, cálcio, etc. Legal. Mas eu tenho o Marcos, a pergunta dele era similar sobre aquela questão de ser frutífero ou não, tá bom? Ele agradeceu, falou que parece super interessante, a Gabriela também, excelente palestra, a Lívia, a Lara, a Anaísa, a Betina tem um comentário aqui que volta, que é sobre a questão das queimadas. Aproveitando o assunto sobre queimadas, será que os poluentes liberados em biomas adaptados ao fogo, como cerrados, são prejudiciais às espécies? Exatamente. O cerrado, ele tem essa adaptação. Mas eu acredito que, logo após a queimada, talvez o cerrado ele não sofra, ele mesmo não sofra, né? Porque quando passa a queimada, sobra nada, né? Você não tem, só sobram os troncos e vem uma intensa brotação, né, em seguida, né? E talvez ali naquele local queimado você não veja um efeito, mas o transporte desses poluentes para áreas agrícolas adjacentes ou para fragmentos adjacentes possa causar o mesmo tipo de impacto do que o poluente da emissão veicular. É claro que o cerrado, devido a essas adaptações naturais, isso é uma dedução minha, a gente nunca fez um estudo voltado para o cerrado, as espécies tendem a ser mais tolerantes, elas têm aquelas adaptações morfológicas, né, que podem levar a maior tolerância do que uma planta de floresta tropical, ou uma planta herbácea, ou uma planta agrícola. Né? Isso é uma dedução minha. Né? Legal. Tem uma questão da Rosemary, Marisa. Utilizadas como anicociana, podem apresentar sintomas comuns àqueles produzidos por fitopatógenos e poderiam interferir? Sim, ótima pergunta, né? Então, sim, né? Não no caso dessa variedade específica de nicociana tabaco, Oi? Nada, foi meu computador falando, Maísa, desculpa. Ah, tá. Pensei que tinha havido algum problema. Essa variedade específica de tabaco,
a gente já não tem dúvida que aquelas necroses são causadas por ozônio, porque existiu todo um processo de estudo experimental em condições naturais para garantir que aquele dano é causado por ozônio, né? Então, isso tudo foi descrito experimentalmente, até que ela fosse incluída, padronizada como bioindicador. Então, para uma planta ser considerada uma boa bioindicadora, ela tem que passar por todo um processo de análise experimental, de modelagem, para dizer assim, não, aquele efeito ou foliar ou acúmulo vem da poluição e não vem de, por exemplo, de uma resposta a fator climático ou a uma resposta a outro patógeno, a um fitopatógeno, por exemplo. Porque a gente sabe que estresse, as respostas a estresse, elas são muito similares, né? Elas têm os mesmos padrões, elas têm fisiologia, bioquímica ou morfologia, né? São similares, né? Então, realmente, a gente, para introduzir uma planta bioindicadora, a gente tem que fazer todo um estudo prévio de modelagem. Só uma curiosidade em relação a essa variedade BLW3, ela foi descoberta como bioindicadora. Naturalmente, nos Estados Unidos, na região produtora de fumo, eles começaram a ver que em determinados momentos, lá nas regiões agrícolas, começaram a ver perda de produtividade, perda de qualidade da folha, justamente por aparecer essas manchas, né? E eles não sabiam por que essas manchas, né? E sempre associados a períodos mais quentes, mais ensolarados, né? E aí eles começaram a perceber que também eram momentos de maior ozônio, né? A formação de ozônio ela é mais intensa em dias ensolarados e mais quentes, né? Isso fisicamente falando aí, os químicos atmosféricos explicam muito bem essa modelagem, né? E aí eles levaram para o laboratório, começaram a desconfiar que era ozônio e levaram para o laboratório e perceberam que realmente aquelas manchas que eles viam lá nas áreas agrícolas eram justamente causadas por ozônio. Deixaram de produzir aquela cultivar na região, passaram a buscar outras variedades ou cultivares mais tolerantes e padronizaram essa cultivar específica com o bioindicador ultrassensível, né, ao ozônio. É uma curiosidade só, né? Mas é isso mesmo. Legal, Pode mas confundir. a gente tem mais duas perguntas e depois eu finalizo com a curiosidade minha, tá bom? A próxima Tá pergunta bem. da Ana Lúcia, que é muito interessante, que ela trata sobre poluente atmosférico e solo. Ah, tá. Há como diferenciar se os impactos observados dessa classe são devido a poluentes atmosféricos ou poluentes do solo? A ótima pergunta sua. Não é possível, né? Por quê? Porque, primeiro, a dinâmica atmosférica, né? Então, como eu mostrei na minha primeira figura, né? Então, o poluente é lançado, o material particulado é lançado na atmosfera, enriquecido de metais, ele é transportado e depositado sobre uma floresta ou sobre uma área agrícola e é incorporado no solo, né? Só que as plantas, naturalmente, elas absorvem elementos pelas raízes, né? Então, quando você está numa região impactada, a gente não consegue dizer exatamente se esse elemento veio da deposição foliar, né, ou se veio indiretamente da deposição no solo. O fato é que ela é uma resposta que associa as duas coisas da mesma fonte, seja da deposição sobre a folha, ou seja, na incorporação no solo. Para a gente diferenciar, a gente teria que fazer um experimento um pouco mais elaborado, usar uma planta, uma epífita aérea, por exemplo, que não está em contato no solo, aí tudo que ela acumular vem da atmosfera, né? Ou pegar o solo contaminado, levar para o laboratório,
e fazer um estudo de contaminação experimental com esse solo contaminado, ou fazer simulações de contaminação do solo. Legal, Marisa. Tem um comentário aqui da Gisela. Olá, grande doutora Marisa. Acho que você conhece ela. Obrigado. Ah, pela... sim. Da época da CETESB, inclusive, né? E a próxima pergunta é da... Essa que aparece agora aqui, ó, pra gente. Tá. As plantas que vocês estudaram são bioacumuladoras. É possível usar em lugares contaminados em biorremediação? Essa também é uma ótima pergunta. Essas plantas que têm essa habilidade de absorver, né? Maior capacidade de acumular, absorvendo via raízes, elas são também ótimas biorremediadoras. É claro que para ser uma biorremediadora de solo eficiente, elas têm que ser uma planta hiperacumuladora. Então, são plantas que têm uma capacidade de tolerância, mecanismos de tolerância bastante evidenciados, de modo a permanecer numa área contaminada, não crescer, não morrer, e ainda fazer esse trabalho de limpeza, né, entre aspas, do solo. A gente tem estudos clássicos aí na literatura nessa direção, de plantas hiperacumuladoras, mas aqui nas regiões tropicais, eu tenho acompanhado alguns processos da FAPESP nessa linha, então tem alguns grupos que estão empenhados em encontrar plantas fitorremediadoras de contaminação do solo entre as nossas plantas tropicais, né? Mas ainda tem muito para pesquisar nessa linha de trabalho. A gente tem feito algumas coisas nesse nível, tentando, vamos dizer, classificar as plantas, as árvores, as espécies nativas, entre se são boas acumuladoras ou não em termos de metais pesados, mas ainda a gente não chegou nesse nível se são boas fitorremediadoras ou não. Legal. Maria, assim, é mais curiosidade minha, eu estava pensando nesse conhecimento que é gerado, né, nessas espécies que você já conhece, que são potenciais bioindicadoras, e toda vez que eu passo na Marginal Tietê, em São Paulo, assim, eu penso naquele chumbo que vem do automóvel, nos poluentes que são emitidos ali, e vejo aquela vegetação na à margem da pista, né? De alguma forma, o governo ele tem usado esse conhecimento para fazer um monitoramento, ou ele usa por meio de instrumento? Eu queria que você comentasse um pouquinho sobre isso. Olha, eu não tenho muito conhecimento nessa linha, mas o que eu sei é que eles tentam, eles usam por exemplo, eles tiveram um projeto, o governo do Estado de São Paulo teve um projeto que é o projeto Pomar, né, que foi justamente cultivar a beira, né, as margens, né, do Rio Pinheiros, do Rio Tietê. O Tietê, não sei se entrou nesse projeto, mas não com esse objetivo, mas como uma recomposição da vegetação para segurar as margens, para evitar assoreamento, etc. Mas elas seriam ótimas para fazer isso. Dentro do... a gente teve um trabalho, agora me lembrei, justamente dentro dessa linha, que o Instituto de Botânica, na época o Instituto de Botânica, fez com tilândsias, os neóides em função, era uma medida compensatória, compensatória em função do rodoanel, não sei de qual das fases aí. Então, o pessoal do IPEM, junto com o Instituto de Botânica, fizeram um trabalho com tilândsias, que são as bromélias, são bromélias epífitas aéreas, né? Que ocorriam em áreas fragmentadas de floresta e que, passando o rodoanel, elas foram desmatadas, né? Então, eles fizeram um estudo e mostraram potencial para isso, né? Mas eu, assim, na minha opinião, eu acho que teria uma ótima aplicação, né? As árvores, a arborização urbana poderia ter essa
essa dupla finalidade, né? A finalidade de melhorar certos serviços ecossistêmicos, que é melhorar clima, melhorar até esteticamente, né? Muito mais agradável, né? Você andar numa marginal arborizada, né? Por exemplo, do que numa, ver aquela margem totalmente nua, né? Ou com lixo, né? E, ao mesmo tempo, escolher espécies que tenham essa habilidade, né, de reter o material particulado, reter os poluentes, ou mesmo bioindicar, então, como uma resposta útil para a saúde pública. Né? Eu acho que isso tem um ótimo potencial. Não sei, a Gisela, que falou há pouco, né, em outras épocas ela trabalhou na CETESB, talvez ela conhecesse melhor essa aplicação, né? Mas eu acho que tem ótimo potencial. Foi exatamente, eu pensei num mix, assim, num mix de espécies hiperacumuladoras, né? E espécies indicadoras. Então, você, assim, você tem uma diversidade ali de espécies. Sim. E cada uma contando um pedaço da história para a gente, né? Esse manual que eu mostrei, que está sendo editado, é um manual bastante ousado, né? Os editores estão propondo um manual de arborização, né, para as regiões sul, sudeste, norte e central do Brasil, né, justamente com essa ideia. Assim, é um manual prático que eles pretendem distribuir para as prefeituras, para os estudantes, para a pós-graduação, enfim, distribuir mesmo com essa finalidade prática, né, de ajudar. Ah, qual espécie eu vou plantar? Ah, eu vou plantar uma espécie que eu consigo produzir fácil, mas também uma espécie que possa ter essa finalidade mais ampliada, né, que é de estética, de diminuir temperatura, melhorar a questão climática e ainda indicar e ainda reter poluentes. Eu acho que a gente deveria seguir nessa direção. São espécies passíveis para recuperação de ar, de recomposição da vegetação também, teria essa função também. Eu acho que tem função. Tem muita coisa para a gente fazer aí, se alguém quiser, vamos lá. Legal, Marisa. Assim, eu acho que foi um ótimo momento, assim, no final da manhã, de uma conversa sobre ciência, e a gente consegue, de alguma forma, ou de alguma forma, não, de uma forma muito clara, ver como que ela pode ser aplicada, né? E assim, eu gostaria de agradecer, em nome de toda a organização, esse tempo precioso que você dedicou para a gente, né? Foi uma palestra muito boa, e eu passo a palavra agora para você, se você quiser falar mais alguma coisa para o pessoal, e depois a gente encerra. Então, não, eu só tenho a agradecer pelo interesse, pelas questões, todas indicam que eu alcancei meu objetivo, né, que é passar um pouquinho do conhecimento que a gente, um pouquinhozinho mesmo do conhecimento que a gente tem acumulado nessa linha. Eu acho que é isso mesmo, Rafael, a gente faz parte de um instituto de pesquisa ligado à Secretaria de Estado de Meio Ambiente, não é um instituto, né, o anterior Botânica é um instituto muito acadêmico, mas isso não quer dizer necessariamente que a gente não possa se afastar das aplicações, das políticas públicas, né? da nossa contribuição como servidores públicos, né? Para a sociedade que, afinal, nos paga. Eu acho que isso é uma função não só dos institutos, como das universidades. Mas nós temos, principalmente, essa incumbência. E eu suponho que eles tenham feito essa fusão dos institutos da Secretaria de Meio Ambiente pensando nisso, né? Pensando em ampliar o conhecimento acadêmico, o conhecimento gerado em ciência, né? Para bem, né, da população no estado de São Paulo. Então, é isso. Só tenho a agradecer e pela oportunidade de falar para um público diferente, né, que a gente não está habituado, e me coloca à disposição para interagir ou responder outras questões fora, né, desse contexto. Fico à disposição. Legal, legal, pessoal. Então, dessa forma, a gente finaliza esse primeiro seminário, né, do nosso programa, e eu agradeço a presença de todos vocês, tá bom? Obrigado e até logo.
Muito obrigada e bom dia a todos.